Opa, tudo bem? Hoje é sexta-feira, é Follow Friday. E então eu vou indicar um conteúdo que eu acho interessante e no vídeo de hoje eu vou indicar um podcast. É o Castalho Podcast. O nome é curioso, né? É esse aqui, castalho.info, ok? Tem a piadinha aqui, um podcast inspirado para Castalho. Eu não vou contar para você de onde vem o nome, a história toda. Se você quiser saber, você ouve o episódio 1 do Castalho. No episódio 1 eles contam como é que eles descobriram o nome. Como é que eu cheguei no Castalho? Como é que eu descobri? Foi através de um conhecido, o Bruno Rocha, que ele é um dos três apresentadores do podcast. O Bruno é um cara que eu admiro pra caramba. Ele ensinou Python pra muita gente, ensinou Web2Py pra muita gente. E eu o conheci porque ele fez um curso na Vise uma vez, né? E de vez em quando a gente dá essa sorte, né? De pegar um cara fazendo um curso que você olha e fala, pô, esse cara devia estar dando aula e não tendo aula aqui comigo e tal. E foi assim que eu conheci o Bruno. Ouve lá, castalho.info. Tá? Eles têm também um canal no YouTube. Tá? De vez em quando eles fazem a gravação ao vivo dos programas. Então, deixa eu acessar aqui. Ah, aqui dá para ver o último episódio ao vivo, tá? Então, aqui dá para você ver as gravações ao vivo, que é bem legal porque você consegue ver o rosto das pessoas. Tem alguns programas que eles compartilham tela, botam apresentações, slides, esse tipo de coisa. Os entrevistados são bem legais, os assuntos são bem interessantes. Vale a pena mesmo acompanhar. E como é um podcast, você pode acompanhar quando não estiver na frente do computador. Tá? Então, de repente, você sai para caminhar, você está no trânsito, você está no ônibus, pode estar aprendendo alguma coisa legal aí, vale bastante a pena, beleza? Bom, essa é a dica de hoje, castalho.info, acompanha lá, valeu!